que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Cadê? Qual é o som? Tá chovendo tanto nessa cidade agora. Aumenta o retorno pra mim no estúdio, por favor, Ricardo. E põe o áudio daqui a pouco, aquele áudio que a gente combinou, tá? Deixa eu falar com você que tá aí do outro lado. Olha só, tava lendo aqui o nosso jornal em tempo. E olha as notícias que a gente traz aqui. Uma notícia maravilhosa, que é essa notícia aqui da prefeitura. A gente precisa falar, né? Independente de qualquer tipo de posicionamento político, não interessa. O que interessa aqui, olha só, de empregos. Olha quantos empregos estão sendo efetivados agora. Todos os profissionais concursados, os professores concursados de janeiro desse ano estão sendo chamados, convocados pelo prefeito. Tá aqui, ó. Isso aqui é uma ótima notícia. Agora, olha só isso aqui que a gente traz, né? Foi destaque ontem aqui no nosso programa da comunidade a situação da ex-secretária de infraestrutura, Valdívia Alencar, que eu entrevistei aqui no programa, conversei com ela, admirava demais essa mulher por causa da luta, da briga, porque não é fácil chegar onde ela chegou e olha só o resultado, né? Como a gente precisa entender que a vida profissional da gente é pra gente deixar a história marcada de forma positiva e não desse jeito. E determinados cargos fazem com que nós marquemos a nossa trajetória e a trajetória da história desses cargos para sempre. E infelizmente todo mundo vai lembrar, filhos, netos, vai lembrar dela nessa situação. E mais esse destaque aqui, ó. Sabá Reis pede o impeachment do governador Amazonino Mendes. Quero o impeachment dele, porque por causa do aumento salarial, em que foi ignorada completamente a avaliação e a votação desses aumentos salariais dos secretários pela Assembleia Legislativa do Estado. É destaque do nosso jornal Em Tempo, que você compra todos os dias por 50 centavos apenas, e que a partir do dia 22 de abril vai mudar. Vai mudar para muito melhor, e a gente vai acompanhar agora quais são essas modificações. Roda aí. Seu Em Tempo é mais páginas, mais conteúdo, mais informação e mais diversidade. É tempo de você ter mais e do jeito que você gosta. Jornal Em Tempo, a partir do dia 22 de abril, em todas as bancas. E aí você que tem do outro lado pode acompanhar a partir do dia 22 de abril essas modificações. Muito mais informação, muito mais notícia, muito mais, tudo aprofundado, né? Em vez de discutir assim superficialmente, você vai ver notícias aprofundadas do nosso Jornal em Tempo. Você fica aí por dentro, olha, de tudo que está acontecendo a partir do dia 22 de abril. Fica ligado você que tem do outro lado. Olha, daqui a pouco a gente vai trazer uma super promoção também para você que vê o seu jornal aí, para você que lê o Jornal em Tempo. A gente vai trazer para você, fica ligado que é daqui a pouquinho a gente vai trazer, viu? Mas hoje, 19 de abril, é comemorado o quê? É comemorado o Dia do Índio. A gente fez uma brincadeirinha aí, o Ricardo, a gente separou até uma música. Cadê a música, Ricardo? Aquela música que a gente não pode esquecer, né? É, só que esse dia, que é um dia tão especial, ele foi criado para que a gente lembrasse sempre, né, do massacre dos índios. É, tanto a colonização que aconteceu no Peru pelos espanhóis, quanto a colonização que aconteceu pelos portugueses aqui no Brasil, dizimou milhares de índios. No Peru, no século XVI, a colonização começou no século XV, no século XVI, no século XV havia mais ou menos ali 9 milhões de índios. No século XVI, depois da colonização pelos espanhóis, 500 mil índios restavam. Aqui no Brasil não foi diferente. Depois da colonização dos portugueses, lá em 1500, né, que foi quando a gente foi descoberto pelos portugueses, os portugueses também, infelizmente, dizimaram os nossos índios. De 5 milhões, só 500 mil ficaram nas nossas terras. Hoje nós temos 1 milhão de índios. Hoje nós temos 1 milhão de índios aí espalhados no nosso território, que sofrem problemas para poder manter suas culturas, que sofrem problemas para poder ver seus direitos reconhecidos, tanto que os índios são tratados de forma diferente para que sejam mantidas as culturas, para que sejam mantidos os hábitos, para que sejam mantidos os costumes. Então é muito importante que a gente tenha esse reconhecimento. Os portugueses não só dizimaram os índios lá atrás, né? A gente não está discutindo nada do que é Portugal hoje, do que são os portugueses hoje na nossa vida, nem nada. Lá atrás, não só dizimaram, como misturaram as culturas. É muito importante. Vocês lembram aí que a gente tinha os padres que vinham para poder doutrinar os índios, tentar amansar os índios, e com isso tiraram muito da cultura deles para implementar a religião católica. Muitos chegaram a casar com índios, misturar as etnias, misturar ali os povos, né, portugueses casados com índios, que acabou gerando mestiços, misturando as culturas. Então, tudo isso aconteceu no mundo.
tudo isso aconteceu. Então a gente precisa respeitar esse povo, respeitar essa classe de pessoas que vem aí trazer a marca do que é o Brasil, trazer a marca do que é a cultura indígena. E olha, um povo rico em cultura, um povo rico em costumes e hábitos, acaba trazendo pra gente aí uma firmeza cultural, e isso é o que a gente tem de melhor no nosso Brasil. Hoje também nós temos o Dia do Exército, né? Então você que tem do outro lado acompanhando o programa, a gente tem falado muito do Exército, tem falado muito dessa importância do nosso Exército, olha aí, ó, que o pessoal preparou com muito cuidado, né? 19 de abril, Dia do Exército Brasileiro, você tá vendo aí, ó? Então a gente tá também comemorando hoje o Dia do Exército. Então fica ligado você que tem do outro lado, que a gente tem muita coisa hoje no nosso programa da comunidade ainda, e a gente já começa trazendo aí os destaques do nosso programa. Fica ligado, a gente vai trazer uma reportagem especial também sobre o dia 19 de abril, sobre o Dia do Exército, a gente vai trazer para você. Então você que tem do outro lado, se prepare, porque tem muita informação no nosso programa da comunidade, principalmente a ronda policial do nosso programa da comunidade. Adolescente de 15 anos é apreendido com colete balístico e uma espingarda numa invasão no Valparaíso. Ele também estava com drogas, acreditem, ele tinha drogas com ele, 15 anos! 15! São 15 anos e ele já estava com colete balístico, com espingarda, com drogas, com tudo isso que você está vendo aí. Não acaba por aí não, tem mais ronda policial do nosso programa. Duas pessoas são baleadas em uma tentativa de assalto no conjunto Oswaldo Frota. A população tentou evitar o assalto, só que se perderam. E aí o que aconteceu? Os assaltantes estavam com armas de verdade, atiraram em duas vítimas e duas pessoas foram baleadas. Os ladrões fugiram! Fugiram! Vamos trazer também para você que tem do outro lado destaque de foragido do semiaberto, que foi capturado na manhã de hoje. Tá aí, ó. Ele saiu no Natal para passar o Natal com a família e nunca mais voltou. Nunca mais retornou e foi preso. Tava dormindo ele, era um sono, né, minha gente? Tá vendo? Acordou bem cedo para roubar, segundo informações aqui do nosso repórter, acordou cedo para roubar e foi preso. Porque não adianta, não recupera. Não adianta que não recupera. E ele é suspeito de assaltar, cometer assaltos a ônibus do distrito. Do distrito industrial, que a gente já discutiu isso aqui sobre o perigo dos ônibus do distrito industrial, que fazem rota às 5 da manhã, 4 da manhã, tem terceiro turno no distrito industrial. E os funcionários são pegos em casa, então rodam pela madrugada e ele era especialista em roubar essas rotas. Na denúncia da comunidade de hoje, a gente vai trazer a reclamação dos moradores da colônia Santo Antônio. Os moradores mal conseguem andar pelas ruas. Acreditem, não conseguem andar. Tem um idoso lá de 104 anos que já caiu várias vezes dessa rua esburacada e sem condições que você está acompanhando. Temos também ao vivo de lá, o Bruno Fonseca vai trazer a denúncia da comunidade no olho, na conversa, olhando ali na cara das pessoas, ouvindo diretamente das pessoas o que é que elas têm para dizer sobre a situação de infraestrutura. Tudo isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Liga pra gente, você que está em qualquer zona da cidade, 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp também está ligado com você pelo 994-21-7147. Quero dar um oi para todo mundo que recebe o sinal da TV em Tempo no nosso interior do estado. Todo mundo que está recebendo. Eu quero receber ligações hoje do nosso interior. Quero receber de Tefé, quero receber de Manacapuru, quero receber de Parintins. Tadeu de Souza, que hoje está aqui. Calma, pessoal. Tadeu de Souza está sendo bem cuidado. Está aqui na TV. Daqui a pouco a gente vai lidar com você. Marcelo de Tefé também está aqui. Tem uma equipe toda do nosso interior e eu conto com a sua ligação. 994-21-7147 é o WhatsApp, 3307-3951 é o nosso telefone. Fique ligado, o programa da comunidade desta quinta-feira já começou. Vamos falar de trânsito. Um acidente entre um micro-ônibus e uma moto deixou dois feridos na manhã de hoje e causou um engarrafamento enorme na zona leste de Manaus. A retenção, vejam vocês, foi da Alameda Cosme Ferreira entre as rotatórias do Coroado e São José. Olha só que loucura! Bruno Fonseca, conta pra gente como é que foi isso, Bruno. Olá, Márcia, é isso mesmo. Dois homens ficaram feridos depois de um acidente entre uma motocicleta e um micro-ônibus na Alameda Cosme Ferreira, próximo ao complexo viário Gilberto Mestrinho, na zona leste de Manaus.
A colisão, Márcia, aconteceu no início da manhã dessa quinta-feira. De acordo com o Manaus Trans, equipes chegaram no local por volta das 5 horas. O SAMU foi acionado para atender as vítimas. Não há atualização sobre o estado de saúde dos homens. O acidente causou uma grande retenção no trânsito, com congestionamento do local em que a colisão aconteceu. Você viu que o Bruno Fonseca estava ali com o cabelo molhado, né? Chuva forte desde as 2 da manhã. Para você que está acompanhando o programa da comunidade, desde as 2 da manhã chove muito forte na nossa cidade. E a gente traz mais um caso de acidente de trânsito. E olha, eu vou dizer para você, pode ter sido por causa da chuva. Não nos esqueçamos que nós trouxemos também ali, se eu não me engano, foi na Alameda Cosme Ferreira também, um acidente com vítima fatal. A mulher morreu na hora. Ela caiu, o piloto da moto estava conduzindo o carro, bateu na traseira de um outro veículo, desviou e ela acabou caindo na faixa azul e foi atropelada por um ônibus. Morreu na hora, o homem teve a perna quebrada lá na hora do acidente. E estava chovendo, a pista também estava molhada. Redobremos o cuidado no trânsito, principalmente os motociclistas. Por que que eu digo principalmente os motociclistas? Porque eles costumam dirigir com uma velocidade um pouquinho maior, mesmo nos dias de chuva. Vai derrapar, vai bater e vai acontecer acidente. Então é imprescindível que você tenha esse cuidado. A gente trouxe esse destaque aí de trânsito com o Bruno Fonseca e mais esse acidente. E ainda está chovendo na cidade. Da pouco que a gente começou o programa com uma chuva bem forte aqui na zona centro-sul da cidade, aqui na TV, nas proximidades aqui da TV, e deve estar chovendo em qualquer lugar da cidade. Então a gente precisa ter muito cuidado com isso e principalmente com o trânsito. 11 horas e 9 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, continua ligado com a gente aí, que a gente vai trazer para você. Eu quero saber se está chovendo na sua cidade, no seu bairro, na sua zona. Está chovendo aí? Cuidado, a gente tem aquele mapeamento das áreas de risco, tem muitas áreas que tem perigo de desmoronamento, é preciso redobrar esses cuidados. Liga pra gente, 3307-3951 e 3307-3952, diz como é que tá a situação aí. Não, vamos fazer melhor? Vamos fazer melhor, presta atenção. Se liga aqui comigo, faz um vídeo da atual situação. Se tá alagado, se tá chovendo, como é que tá a situação da sua rua? E manda pelo nosso WhatsApp, 994-21-7147. 994-21-7147. Manda vídeo, manda foto, que eu quero saber como é que tá a situação da sua rua aí, nessa chuva, nesse período de chuva. Um foragido do semiaberto foi capturado na manhã de hoje durante uma abordagem de policiais militares na Zona Leste. O homem é suspeito de cometer assalto. Saiu no Natal para passar o Natal com a família e está cometendo assalto, tocando terror na cidade. Ou principalmente assaltando ônibus no distrito. Quem traz os detalhes para a gente? Valdir Adriano, na tela. Valdir. Pois é, Márcia. Policiais militares da 30ª Companhia Interativa Comunitária, durante o patrulhamento ali na rua Serpão, na comunidade do Valparaíso, na zona leste de Manaus, prenderam este rapaz aqui, que estava na companhia de um outro. Ao consultar o nome dele, Davidson Monteiro de Souza, de 21 anos, foi verificado que ele possui um mandado de prisão. Na verdade, ele é foragido do sistema prisional do semiaberto pelo crime de roubo. Além de já ter essa ficha extensa no crime, ele também é procurado aí, supostamente envolvido em roubos a rotas aqui do Distrito Industrial. Para passar detalhes sobre essa detenção, mais uma vez, Tenente Bruno Almeida, como é que vocês conseguiram? Foi patrulhamento, né? Isso, a guarnição nossa estava em patrulhamento, né? Quando se deparou com esse elemento aí. E quando ele viu a viatura, ele correu na situação e a viatura conseguiu fazer acompanhamento e prendeu ele. E posteriormente foi constatado que ele é foragido do sistema prisional, né? E também é suspeito de cometer vários roubos aqui na nossa área, as rotas, que acontece na madrugada. Pois é, o fato é que ele saiu no induto de Natal, né? E desde os festejos do fim do ano não dava as caras na cadeia. Isso mesmo, ele é interior do Pará, ele cumpriu 5 meses só da pena dele e no induto natalino ele saiu e não retornou mais ao sistema. Pois é, bora verificar com ele aqui como é que foi essa situação. Por que que tava correndo da polícia? Tava fora isso, ó. E me disseram que tu tava querendo cometer roubos agora de manhã cedo, é verdade? Não. Tava vindo de uma festa só. Aí você tá com essa cara de sono? É. E o teu parceiro ali, que não foi encontrado nada com ele, então ele vai ser liberado, e aí? Ninguém tava com nada, não. Só eu mesmo. Tu cometia roubos a rotas aqui do distrito? Não. O fato é que o caso está sendo registrado aqui no 30º Distrito Integrado de Polícia e ele vai ser encaminhado de volta ao lar docilar dele, lá no Centro de Detenção Provisória Masculino, na BR-174. Eu volto com você ao estúdio. Pera lá, Valdir.
Esse Valdir é cheio de graça, né? Valdir, igual um pinto molhado, saiu de casa também sob chuva, forte chuva, né? Chegou lá na delegacia, ensopado, molhado, porque aqui ninguém é de açúcar, não. A gente pode ser até de chocolate, chocolate não derrete na chuva. Valdir vira pro caboclo preso, né? De novo, porque já tinha sido preso antes. Vai voltar pro lar, doce lar dele. É, porque quem não sabe se comportar aqui fora, vai fazer de casa as nossas unidades prisionais do sistema penitenciário. É isso que acontece. O cara foi liberado no Natal para passar o Natal com a família, uma benesse concedida pela Justiça. Benesse concedida pela Justiça, porque a lei determina. É importante que se diga. A gente tem que parar de culpar quem não tem culpa. Se existe juiz e o juiz aplica a lei, a culpa é de que existe a lei. Já está em discussão aí o novo Código de Processo Penal. Nosso Código de Processo Penal é de 1940. Acreditem, 40, década de 40. E a gente está trazendo para você aí como é que é o nosso sistema prisional, que funciona a partir de leis processuais penais. E aí ele vem, né? Caboclo vem aqui, tava lá, passou as férias lá com a família, foi liberado, concessão da justiça e tudo. E o que que acontece? Não volta. Não volta para o sistema prisional e, para piorar a situação dele, além de não voltar, já é considerado foragido. Vai cometer assaltos às rotas do Distrito Industrial. Tem recuperação? Você sabe por quê? Deixa eu dizer uma coisa para você aqui muito claramente. Sabe por quê que ex-presidiário não consegue emprego fácil? Porque ninguém acredita na recuperação do ex-presidiário. Ninguém acredita. Sabe por quê? Porque ele falha de novo. Ele não consegue ler uma vida honesta, ele quer ser esperto, quer achar que dá jeito, quer achar que vai resolver o problema, quer achar que vai ser mais esperto que os outros. Aí não dá, né? E aí não consegue emprego, volta a roubar, o que não é justificativa, porque eu conheço gente que não tem dinheiro e nem por isso vira ladrão. 11 horas e 14 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá! Vamos lá, porque hoje vai ter que sair esse cofre. Vambora lá. Segredo do cofre no ar. Fica ligado na dica do nosso segredo do cofre. São 4 números. Os 3 primeiros números são números ímpares. É só aí que eu posso chegar, porque é só o que eu me lembro. O resto eu não me lembro. Acho que também não tem o 3 e não tem o 9. Segundo o diretor, mandando beijo pro pessoal da diretoria comercial que tá aqui. Ó. O pessoal do comercial que tá aqui entrando aqui. Vocês são muito importantes pra nós. Vocês são muito importantes, vou dar esse recado, vocês são muito importantes pra gente, tá? Vamos lá, você que tem do outro lado, liga pra gente, 3307-3950, pra participar do nosso Segredo do Cofre. Vamos formando mente. Lembrando, duas coisas. Primeiro, baixa logo o volume do televisor. Baixa o volume e me ouve só pelo telefone. Segundo, animação. Junta todo mundo que tá em casa e faz uma confusão pra poder ganhar a dica do diretor. Atenção, alô? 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 Alô! Eu não posso gritar, Ivan. Já disse que eu não vou gritar. Eu vou gritar. Não tem ligação do Armando Mendes. Consegue outra ligação aí, porque eu não tô sem retorno aqui, não. Não tem tudo. Oi! Agora, gente. Agora eu ouvi. Quem tá falando? É Samara. Cris, lá passa aqui tirando onda comigo. Tamara, tudo bem, Tamara? Diretor, tudo ótimo, graças diretor, a Deus. Diretor, você está entre nós, dá uma dica pra Tamara. Só porque eu demorei pra falar com ela que eu não tava ouvindo a Tamara. Dá uma dica pra Tamara. Presta atenção, Tamara. E tô com duro tocando no fundo, né, diretor? Lá vem ele. Tamara, lá vem o diretor. Atenção, Tamara. Alô, diretor, você está entre nós? Oi, Márcia. Oi, Tamara, fala com o diretor, Ivanildo. Bom dia, diretor. Mande aí a sua dica. A sorte que ela não falou Ivanildo, né, Márcia? Ainda bem que ela não repetiu, né, Ivan? Senão ela já tinha perdido a dica dela. Diz aí, diretor, qual é a dica da Tamara? Vamos lá. Ele mesmo não lembra, é por isso que a gente tem que dar close no cofre, minha gente. Não tem o número 4. Tu já disse essa dica, diz outra. Já? Não tem o número 3. Já falou que não tem o 3, não tem o 4 e não tem o 9. Então não tem o número 7. Não tem o número 7! Tamara! Tamara, me ouve, Tamara? Sim, tô te ouvindo, Márcia. Me dá 4 números. É pra te acertar, Tamara. É pra te acertar. Vamos lá. Número 5. 5.
9, 1 e 2. Atenção! Tamara, vamos pro intervalo com fotos do WhatsApp. Você que tem do outro lado, continua ligado com a gente. A gente vai pro intervalo com fotos do nosso WhatsApp. Mandou sua foto? Mandou? Dê um oi pra gente? Então se olha aí que vai aparecer agora.